não está no grupo de violão, não vai tocar piano. Então essas crianças que eu chamar o nome, por favor, o pai ou a mãe, o responsável, queira pegar essa criança aqui no palco, tá certo? Alguma professora, por favor, aqui na frente. Professora, por favor, aqui, rápido. Quando eu vou chamando a criança. Pode soltar o CD, por favor, o som. Vamos lá cantar bem bonito para esses pais ouvirem vocês. Olha pra frente todo mundo. Sacolejando ela, tô assim, ó. O som da bandinha, por favor.